Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, é que está tudo bem. Pessoal, se vocês estiverem escutando muito barulho, está chovendo, tá? Mas eu queria compartilhar com vocês essas lembrancinhas que eu estou fazendo aqui de garrafa PET. Como eu tinha dito para vocês, amanhã, domingo de Páscoa, eu quero montar uma mesa temática para as minhas criancinhas aqui de casa, né? Para os meus netinhos. Então, eu resolvi fazer essas cestas. Olha, são cestas de garrafa PET. E tudo que eu tenho aqui, eu já tinha em casa. A garrafa PET, né? Aqui lãzinha. Aqui pode ser tecido, pode ser juta, pode ser renda, pode ser o que você tiver em casa, tá? Então aqui eu usei a garrafa PET. No fundo, gente, pro lado de fora, eu passei a tinta. Essa tinta spray, ó. Bati uma tinta só para não ficar assim totalmente transparente. Mas se você não tiver a tinta, não tem problema ficar transparente aqui o fundinho, tá? Porque como é garrafa PET, fica aqui esse ressalto, né? Então, ó. Mas assim, gostei muito, ó. E aqui eu coloquei a lã na alcinha e passei o feltro aqui em cima, ó. Né? Passei uma tira de feltro, passei a lãzinha aqui embaixo e fiz a alcinha com a própria garrafa PET, né? E passei a lã. Aqui da mesma forma, passei a lãzinha branca, o feltro, ó, verde, tá? E decorei essas florzinhas também, eu já tinha em casa. Olha aqui, ó. Coloquei o feltro e coloquei a juta. Passei a juta aqui e a alcinha. Olha, da mesma forma. Então, eu só passei a tinta, né? Porque eu tinha só a tinta branca, mas pode ser qualquer cor de tinta, só para fazer um fundinho aqui. Ou nem precisa, né? Se você preferir, nem precisa de passar a tinta aqui embaixo. Então, o que que a gente vai precisar? A gente vai precisar da garrafa PET, né? A garrafa PET, você pode utilizar qualquer garrafa PET, qualquer tamanho. Garrafa PET até de água, do tamanho que você preferir, tá? E para decoração, você pode utilizar tanto o tecido como o feltro, né? TNT, pode colocar renda, o que você tiver em casa, tá? O importante é usar a criatividade. Então, você pode utilizar o que você tiver mesmo em casa. Então, a gente vai cortar aqui, ó. Eu cortei nessa divisa aqui, ó, dessa garrafa. Ela tá até meio molhadinha que eu acabei de lavar. Aí você pode cortar aqui, se quiser menorzinho igual essa aqui, ó, mais baixinho. Cortei aqui, ó, nessa divisa. Passei aqui, né? Cortei aqui nessa divisa. E aqui onde tá mais lisinho foi onde eu cortei a alça, porque aqui fica descartável, né? E aqui também. Então nessa parte mais lisinha foi onde eu tirei aqui a alcinha. Então a gente vai utilizar uma fita de feltro ou de tecido. Aqui eu cortei uma tira, né, de feltro de 33 centímetros de comprimento por 7 centímetros aqui de altura. Então aqui eu circulei a boca aqui da garrafa mesmo, fiz um círculo, né, com a caneta e cortei aqui para a gente colocar no fundo. Então a gente vai utilizar o que você for usar, se vai ser qualquer material que você tiver em casa. E a cola quente, né? E aqui, gente, como eu já pintei aqui, eu vou começar a usar essa juta aqui, ó. Essa juta aqui, ela é um pouquinho mais grossa. Eu tenho essa aqui mais grossa e tenho a mais fina. Eu vou utilizar essa mais grossa aqui. Então, a gente vai começar com a cola quente. A gente vai passar aqui, ó. Tirar daqui. Vai passando, ó, por toda a garrafa. Então,
essa abertura aqui, no caso, essa emenda, eu gosto de colocar ela aqui na frente, para frente, para a gente já decorar e cobre toda essa emenda, tá? Viu, gente? Tá pronto. Agora é só. Coloridinho, pode fazer com renda sem problema nenhum, gente. Aqui eu tô mostrando para vocês só as opções, né, que a gente tem. Eu não tenho fita, né? O que eu tenho aqui são só essas coisas aqui de juta, né? Mas e aí a gente coloca aqui, tiver estrazinho, pode pôr, tiver aquelas pérolazinhas, pode colocar, né? Então aí, ó, eu tenho esses pedacinhos de florzinhas aqui, ó, tá vendo? Que é da própria aqui, ó, que eu tirei uma. Então aqui a gente já cola. Ó. E já coloca aqui, ó, cola aqui. A alça ficou bem durinha, ó, tá vendo? Porque essa juta aqui, ela é bem mais grossa, né? Então, fica bem resistente. E agora, tá pronta, tá vendo, gente? Tanto que é simples e fácil, aí agora é só colocar as palhazinhas. Se você tiver essas palhazinhas aqui, porque eu guardo, gente, nessas cestas que a gente ganha aí, cesta de café, e aí eu guardo essas palhazinhas aqui, ó, tá vendo? Porque uma hora serve. Pode colocar o papel celofane, né? Então, gente, aí se você pode colocar essas palhas, se não tiver palha, tiver musgo, pode colocar. Pode colocar um papel aqui, um papel sulfite mesmo, amassadinho, só pra dar altura, sabe? Pra colocar o chocolate. Ó, prontinho, gente. E agora é só colocar os bombonzinhos aqui, ó. E as crianças vão amar, né? Olha como ficou lindo, gente. Uma coisa simples, né? Coisinha com tudo aqui reciclado aqui, porque aqui eu não comprei nada. Tudo aqui eu já tinha. E ficou, ó,
um mimozinho bonitinho, uma gracinha, né? Que vai, que eles vão gostar bastante, né? Receber a cestinha com chocolate, né? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, deixa o like que me ajuda muito e até o próximo vídeo.